que sabem lidar com o animal, trabalham no avestamento e são grandes parceiros. Quem mais, hein? Poderia, olha, tem vários prêmios aí. Bacana, hein?
Gente, vamos à categoria maior cão. Atenção, categoria dos senhores, olha só. É o Pitbull. É um Pitbull de 8 anos, macho, o Dom. O tutor é o William. Agora aqui, olhando para os jurados. Vamos colocar o... Mostra aqui o tchutchucão aqui para a comissão jogadora. Marquinhos, come muita ração? Bastante, né? Deve dar uma despesa boa pra você, hein? Rapaz do céu. Aí, Tinão, cadê o seu cão? Lindo. Lembrando que esse é o segundo ano, segundo na Papete, realização da Prefeitura Municipal, uma vez da Secretaria do Meio Ambiente e Agricultura. Lembrando que a Prefeitura de Ourinhos nunca havia investido tanto na questão da proteção animal. Lembrando que a gestão do prefeito Lucas Cocai é pioneira no investimento na questão da proteção animal. Lembrando que foram a castração, que é muito importante, que é uma questão de saúde pública, já castraram mais de 2 mil animais entre cães e gatos. A casinha do cachorro-quente, que é a casinha para cães de ruas, que é distribuída em toda a cidade, que é um projeto importante. O banco de ração, que é muito importante, que atende as pessoas que são cuidadoras e protetoras de baixa renda da nossa cidade. E, além disso, assumiu o apoio, o maior apoio para a DAL, para os animais. São mais de 500 animais cuidados, tratados, vermifugados, com o maior carinho na nossa cidade. Então, está de parabéns o prefeito Lucas Cocai, está de parabéns a gestão do Lucas Cocai, secretário Maurício Amorosini, do Meio Ambiente e Agricultura, secretário adjunto, o Marião, nosso amigo Mário Henrique, e toda a equipe que... Gostou? Ó!